Obrigado para o Ministério, para a liderança ser a Ministério, se dizer, para a liderança ser a agência financeira, funcionário ser, obrigado para o Seca, para o Vila, né? Anca ainda deve ser a contestar. E a Cinco de maio, a rotina vai e Manolo recebeu. Agradeço. Deve calamar a letra, senhora.
Siro ka para na buat nemi. Buat mo mas kalaya. Siya, mas pita po kakmate, pinuto yung dalawa niya naran. O di tali niyo pa ngayon triador, nebe mag-ohin. Po na is Boris Baita, ato ita bele festeja, hamoto, silencio ni Tina, di ha tempo, nebe mag-oportuno, sebe si Sabanera. Espírito sabedoria nia forra noi nia na fatil. Ami vos agradece nai. Ba ami voto nia tinan. E a tinan nida nia laran. A outro ministro, o rei celebra ona 55 anos. Te bota na pensa, te bota tudo, te bota formata com a nina ba ami voto. Ami o senhor de Jesus Cristo nia laran. A outro com o Espírito Santo. Amém. Gloria, Papare, Papino, Espíritu Santo. Grande por te, in la mattina, a Fatim, Amen. Con il Padre. Amen. Obrigado. Ok. Grazie.